Me digam, estou muito bonita? É claro que não. E posso saber por que está na minha casa experimentando os meus vestidos? Simplesmente, porque não quero mexer nos vestidos da mamãe e levar chineladas. Além do mais, suas roupas ficaram melhor em mim do que em você, vadia. Eu não acredito que alguém vai pagar para sair com o de vestido. Até que o primo ficou bonito. Eu daria algumas bananas para sair com ele. Infelizmente, isso é necessário. O dinheiro que ele pagar ajudará a pagar as dívidas da mãe da Lola. Jamais pensei que existisse alguém com tão mau gosto. Trocar a bela mulher dele por isso. Está com inveja porque sabe que sou a mulher mais bela do universo. Se ele me visse só do de fio dental, ele ficaria doido. Minha nossa. Só de pensar numa coisa dessas, ficou com náuseas. Pare de ficar falando merda e procure agir como uma mulher normal, certo, meninas? Que besteira o George está fazendo dessa vez? Ele foi avisar ao pessoal da praia sobre os piratas. Mamãe, ora, não digam bobagens. É verdade, mamãe. Aqueles piratas malvados estão vindo naquele barco para cá. Não sejam ingênuas, filhas. Está na cara que não são piratas de verdade. Está na cara que são atores fantasiados. Tem até mesmo uma garotinha no meio. E o pior de todos é aquele cara com ridícula barba verde. Está com jeito desse cara ser boiola como o Troll. Então devemos avisar ao George que eles não são piratas. Mamãe, é melhor, não. Deixe ele pagar, Mico. Como você sabe da armação da Hannah? Por acaso sabe ler mentes? Bem, isso não vem ao caso agora. É triste eu saber que tenho primas gêmeas que se detestam, e ser uma gêmea malvada é muito desagradável. Eu sei muito bem como é isso. Eu também sou o tipo gêmea malvada, mas se é isso então por que está me ajudando? Não é você quem quer ajudar, mas sim a irmã dela, cujo lugar você tomou. Aquela menina é uma irmã dela. Mesmo sendo uma cobra cascavel, essa rana guarda rancor por ela ter arruinado sua carreira e seu cabelo, ainda que ela mesmo tenha feito isso. Puxa, minhas primas, tão sérios problemas. Parece que é a rana aqui está enlascada. Apareceram duas meninas piores que ela, e uma delas está sem roupa. Que coisa feia você andar assim pela praia, rapaz. Vejo que você nunca veio a uma praia nudista, né? Rapaz, pois é. Não acha horrível ficar andando desse jeito? Bem, eu sempre vivi. No. Já nasci com o meu negócio duro. Eu sempre resolvo o problema descabelando o meu palhaço. Só precisa de uma revista e uma privada. Mas eu não sei o que é descabelar o palhaço. O senhor pode me ensinar como faz isso. Preciso voltar logo para casa. A mamãe trolona queria me contar algo importante. Trollona? Isso significa que é a irmão do troll. E filho do trollão. Pois é. Mas eu não pareço tanto com o papai quanto o troll. Na verdade, seu físico e seu orgão lembram mais aquele salva-vidas. Digo isso porque já vi ele nu.